Olá pessoal, no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês a chegada da Barbie ginasta na minha coleção. Essa Barbie está super rica em acessórios. Eu estava dando uma olhada aqui e ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 acessórios. É a Barbie. Na minha coleção é a primeira Barbie que eu tenho, que além de vir numa caixa grande, vem cheia de acessórios. Muito legal. Então, assim, eu vou tirar ela da caixa e aí a gente vê com mais detalhes, não só a Barbie, mas também todos esses acessórios, ok? Antes da gente começar a ver esta Barbie e os seus acessórios com mais detalhes, eu quero aproveitar e mandar um super beijo para duas pessoas muito queridas que curtem aqui o canal e que deixaram um recadinho para mim pedindo para que eu mandasse um beijinho para elas. Um é o Eduardo e a outra é a Júlia Karen Melo Souza. O beijinho demorou, mas ele está indo recheado de muito carinho para vocês, ok? Bom, pessoal, então agora vamos ver com mais detalhes essa Barbie e esses acessórios. Vamos começar pelos acessórios. Olha, vou pegar aqui o troféu da Barbie. Olha só que gracinha esse troféu. Muito fofinho, com o nome da Barbie de um lado e do outro. E aqui uma estrela e dentro da estrela uma ginasta. Muito legal. Essa bolsa, ela é muito fofa. Eu adoro. Ela dessa vez veio na cor lilás. A minha outra ginasta, que é a Teresa, já tem a mesma bolsa, só que na cor rosa. E eu adorei essa bolsa pelo seguinte: porque ela abre, olha só, e aí dá pra gente colocar determinadas peças miudinhas, né, da boneca, e é bem legal. Bom, o que repete aqui é com relação a essa Barbie aqui, que também é ginasta, a Teresa. A massa, né, essa massa aqui, ela repete. O bambolê. Só que aqui são cores diferentes, veio um amarelo e um rosa, com bezinho da Barbie. A medalha de ouro, claro, né, gente, que tem que ser de ouro, afinal de contas é Barbie. E essa medalha também repete. Esse acessório aqui é um acessório para você encaixar na cintura da boneca. Ele também se repete, veio no da Teresa. E aí você coloca aqui assim e aqui você consegue girar a boneca. Eu confesso que assim, eu acho assim muito arriscado usar isso aqui, porque por mais que tenha cuidado, eu acho que vai acabar danificando o colã delas, entendeu? Então assim, eu não uso isso aqui não. Veio também uma toalhinha. Essa toalha é uma toalhinha menor do que os outros tamanhos de toalhas que costumam vir. Inclusive aqui eu tenho a toalhinha do playset do meu pet da Barbie e essa toalha é bem maior. Tudo bem que essa toalhinha ela também serve mais como um tapetinho. E essa aqui veio bem pequenininha. Mas de qualquer forma, está valendo, né? Aqui, olha só que legal. Gostei aqui. Uma embalagem, né, de um cereal. E eu gostei pelo seguinte: porque eles fizeram dessa vez de plástico, tá vendo? E assim, a minha Barbie Spa veio com uma barrinha de cereal, mas ela é toda de papelão. Então, assim, achei horrível aquela barra. É bem frágil, pequenininha. E assim, olha, de plástico é bem legal. Veio também duas bananas.
Olha só, bem bonitinha, tem lugar para Barbie segurar. Uma garrafinha de água. Aí, uma coisa que eu achei muito legal nessa Barbie é que, diferente da Tereza, a Tereza veio só com aquele colanzinho e veio sem roupinha nenhuma. Já essa aqui veio com um par de tênis, um tênis, peraí, um tênisinho verde, verde água, muito bonitinho. Deixa eu ver aqui, não tem o nome da Barbie, não. Aí, olha, independente dessa roupinha, veio essa outra aqui, um outro colar, parecendo, eu não sei se esse tecido é um lamê, mas ele lembra muito lamê. Não, não é. É um tecido de lycra aqui por dentro, mas aqui fora ele lembra muito um lamê. Muito bonitinho. E também veio essa calça, muito legal, e esse casaquinho. O casaco é do mesmo tecido desse casaquinho aqui da Stacy. Bem legalzinho. Eu gostei bastante. Essa Barbie, ela veio assim com muitos acessórios. Eu acho que é a Barbie que tem mais acessórios na minha coleção. Eu tinha falado 17 itens de acessórios, porque eu tinha visto a base, essa base rosa, e eu pensei que fosse um trampolim, mas não é. Então, na realidade, aqui vieram 16 acessórios e não 17. Ele é bem pesado com relação aos outros acessórios que costumam vir da Barbie. Ele é bem pesadinho, não muito pesado, mas assim, tem um certo peso, né? Provavelmente para que a boneca possa se equilibrar aqui em cima. E todo de plástico, bem legal. E agora então, vamos ver com mais detalhes essa Barbie. Agora eu quero falar diretamente com o meu amigo Cássio, que tem um canal aqui no YouTube chamado Mundo Cássio. E o Cássio, ele também é colecionador de Barbie. E a gente conversa muito a respeito dessas bonecas, da qualidade do material, da diferença que a gente encontra hoje em dia. E aí, o que que acontece? Há um tempo atrás, o Cássio comprou uma Barbie feita para mexer. E o Cássio ficou muito desiludido com o cabelo da Barbie dele. O cabelo não veio legal. E ele publicou, ele fez um vídeo, publicou, comentando. Então, quando eu comprei essa Barbie com esse cabelo, o cabelo da Barbie do Cássio que não veio legal era um penteado como esse. Eu lembrei logo do vídeo do Cássio. Mas o que acontece? Eu falei, ah, vamos, né? Vamos apostar, vamos ver, né? De repente vem diferente, mesmo porque a dele era outra linha, né? Aquela feita para mexer, essa aqui, apesar de ter algumas articulações, mas é outra Barbie. Porém, vamos começar logo pelo ponto negativo. Olha só, todos vocês e em especial o Cássio. Olha só a qualidade do cabelo dessa boneca, gente. Que coisa horrível. Olha isso aqui. Sem falar que esse cabelo, ele tá cheio, mas muita cola, muita cola, muita cola. Aí, de repente, para poder segurar o penteado. Tá, beleza. Então, faça um penteado, tipo aqui, ó. Aqui tá certinho, tá vendo?
Aí quando chega aqui, ó, parece que a boneca queimou em algum lugar, tá vendo? Uma fibra horrível. E tá muito feio isso aqui, muito. E aqui, ó, essa parte aqui, olha só como é que veio, ó. Tá vendo? Tá muito feio isso aqui, gente. Isso aqui é duro, mas é duro. Vocês não têm noção. Então, assim, a nota que eu dou para esse cabelo aqui é zero. Muito ruim mesmo, tá vendo? Eu não sei se eles ficam economizando fibra. E aí, olha, se tivesse mais cabelo, olha, passaria aqui para dentro. Isso aqui é um problema sério, porque soltando isso aqui, o que que vai acontecer? Isso aqui vai cair e a boneca vai cair assim, vai se soltar isso aqui, ó, o penteado dela como foi para cima, o cabelo vai ficar para baixo e ela vai ficar totalmente careca. Então, assim, eu odiei esse cabelo. Meu Deus do céu, por que fazer uma coisa assim? A boneca tá tão bonita, tão rica em acessórios. Será que de repente eles colocaram bastante acessórios para compensar? Agora, o rosto dela é lindo, olha só. E eu tava dando uma olhada aqui, esse rosto é o mesmo rosto dessa minha outra Barbie aqui. Será que eu consigo tirar? Essa aqui é a Barbie Spa. Olha, é o mesmo rostinho. Pelo menos eu acho. Tá vendo? Eu tô olhando assim, ó. Eu acho que é o mesmo rostinho. Mas, assim, sinceramente, fiquei muito decepcionada com esse cabelo aqui. Uma boneca tão linda, gente. Olha, não tinha necessidade disso, né? Eles não estão acertando fazer esse tipo de penteado. Porque, conforme o Cássio mostrou lá no vídeo que ele gravou com a bonequinha dele, foi o mesmo problema. O cabelo veio horrível, ele ficou muito chateado. Bom, então agora vamos aos pontos positivos. E esse maiô, colã, não sei como é que chama, essa roupa, essa malha, né? Muito bonito, eu adorei as cores, estão lindas. Ele é de velcro e o tecido dele é uma lycra, né? Acho que é uma lycra isso aqui. É muito legal. E aí, vamos ver aqui. Então, ela tem articulação no joelho, conforme vocês já puderam observar. E um outro ponto negativo. Não sei se vai dar para aparecer no vídeo, mas aqui a perna tem uma cor. Quando chega para cá, ela já tem outra cor. E aqui ela tem uma outra cor também. E na mesma altura, tá vendo? Parece que veio a tinta, aí parou, acabou aqui, aqui já foi outra, enfim. Então ela tem esse probleminha aqui de cor na perna, tá? Aqui veio com esse buraquinho, que essas Barbies agora estão vindo com um buraquinho aqui na altura do joelho, de um lado e do outro, tá vendo? Um furinho, não sei se é por conta da articulação. Então, ela é articulada aqui no joelho, o pé não é articulado, que eu não entendo como que eles fazem uma boneca ginasta que deveria ter esse pé articulado, né? Mas não tem. Vamos ver aqui. A mãozinha é articulada. E aqui também o cotovelo. Deixa eu ver aqui. Eu acho que tem articulação, sim. Tem. Tem uma articulação. Ah, tá. Peraí. Deixa eu virar aqui. Eu não sei. Ah, tá ao contrário. Vamos ver aqui. Para que lado está essa articulação? Aqui. Então ela articula aqui também no cotovelo. E ela é muito bonita, gente. Eu adorei. Tirando essa parte do cabelo, né? Todo o resto, assim, a boneca, ela tá muito bonita mesmo. Bom, pessoal, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima. Tchau!